nome é Sérgio Nikolichev, eu sou professor de pintura do Instituto de Artes da Unicamp. E essa exposição que está acontecendo aqui no MAC de Campinas, Museu de Arte Contemporânea de Campinas, é resultado de uma pesquisa que eu faço, que eu estou fazendo, né, relacionada à pintura contemporânea. E, então, eu mandei um projeto aqui para o museu, fazendo uma seleção de 11 alunas do Instituto de Artes, que tinham, de alguma forma, uma relação com esse meu trabalho de pesquisa, que é a pintura. Meu nome é Ludmila Porto, eu sou artista visual formada pela Unesp e hoje eu sou aluna da Unicamp. Essa exposição que eu estou participando é com um conjunto de alunas da Unicamp, algumas são formadas por lá, outras não. E os trabalhos que eu estou apresentando aqui é uma série de trabalhos que eu comecei essa pesquisa mais ou menos em 2013, então é uma pesquisa longa. Todos os meus trabalhos eles lidam com a ideia do corpo, da construção de um corpo. Então, eu trabalho com formas tridimensionais, com estruturas, com pintura, com desenho, mas tudo isso sempre girando em torno da ideia do que um corpo é, do que um corpo pode ser e de como eu, como artista, e como outras pessoas, como você, se relaciona com as obras e com o espaço. Eu sou Melissa Gouveia, eu sou estudante de artes visuais do último ano da Unicamp. Foram trabalhos exclusivamente feitos para essa exposição, na técnica de acrílica sobre tela e alguns papéis também. O que fica evidente, algumas questões que eu trabalho, mas que de qualquer maneira é muito aberto nesse sentido, é a questão do corpo nesse vazio, que eu chamo de vazio positivo, né? Que é uma ideia de um corpo em construção ou desconstrução. Eu sou Maísa Sigul, sou aluna do Instituto de Artes da Unicamp e do curso de Artes Visuais. A minha pesquisa tem foco na autorrepresentação e nos autorretratos. O processo aconteceu principalmente durante as férias, em que eu e mais 10 artistas ocupamos os ateliês da Unicamp e tivemos uma produção bem acelerada. E eu acredito que o trabalho de artistas mulheres no Museu de Arte Contemporânea de Campinas é bastante relevante no cenário de arte contemporânea atual. Sou Erika Burini. É muito importante para mim essa exposição, porque esses trabalhos nasceram dentro das aulas do professor e curador Sérgio Nikolichev. As pinturas tratam principalmente do corpo feminino, da existência dele. Tem algumas referências a obras da história da arte que eu me inspiro. A gente criou uma unidade de temas, praticamente todas as meninas falam sobre, de alguma forma, falam sobre o corpo. Meu nome é Lilian Walker, eu estou participando aqui da exposição As Meninas, com essa pintura e algumas fotografias. Eu me formei em artes visuais pelo Instituto de Artes da Unicamp. Eu trabalho com a questão de pensar no corpo como um território. E eu utilizo a fotografia como um ponto de partida. Eu penso nas texturas, nos relevos, nos horizontes do corpo como um território e venho com a pintura ou outras matérias intensificando esse aspecto de paisagem do corpo. Um dos motivos que eu quis fazer essa exposição aqui no museu é para ligar mais essas duas entidades, né, a Universidade da Unicamp com o Museu de Arte Contemporânea aqui de Campinas, né? Para estabelecer um vínculo maior, né? Porque a gente tem essa produção lá na universidade, que é uma produção grande e forte, e tem esse espaço de exibição aqui em Campinas que eu acho interessante a gente ocupar, né? A gente fazer uso desse espaço para mostrar a produção da universidade. Um museu que existe desde a década de 60, e permanece funcionando aqui com projetos ligados à arte contemporânea. Temos muito orgulho de estar recebendo a exposição aqui, pois se trata de uma produção de
extrema qualidade, uma linguagem muito contemporânea, com diversas técnicas, pintura, desenho, instalação, fotografia. Importante lembrar que o museu funciona de terça a domingo, segundas-feiras fechado, e quinta-feira até as 21 horas, sábado até as 18 horas e domingos e feriados até o meio-dia.